New Kids on the Block é uma boy band americana de Dorchester, Massachusetts, Estados Unidos. A banda é composta pelos irmãos Jonathan e Jordan Knight e também pelos outros integrantes Joel McLeod, Donnie Wahlberg e Danny Wood. O New Kids on the Block obteve sucesso no final dos anos 80 e também no início dos anos 90 e vendeu mais de 80 milhões de discos em todo o mundo. Eles ganharam 2 American Music Awards no ano de 1990. O grupo se desfez no ano de 1994 e se reuniu em 2008. No início dos anos 80, o Maurice Starr descobriu o quinteto New Edition e resolveu investir no grupo musical, elevando ao sucesso inicial. Depois de romper os laços com o New Edition, Maurice Starr e a sua parceira de negócios, a Mary Alford, procuraram criar um ato de contrapartida, criando uma outra boy band. Donnie Wahlberg, que na época tinha 15 anos de idade, imediatamente impressionou Maurice Starr e Mary Alford com as suas habilidades de rap, habilidades de dança e exibicionismo, tornando-se o primeiro membro do grupo. Donnie Wahlberg ajudou a recrutar os outros membros da boy band. Entre eles estava o seu irmão mais novo, Mark Wahlberg, e os seus melhores amigos, Danny Wood e Jamie Kelly. Ele também convenceu o colega Jordan Knight, que acabou impressionando Maurice Starr ao cantar uma música em uma das audições para a banda. Quando Jordan Knight passou na audição, o seu irmão mais velho, Jonathan Knight, também foi aceito na boy band. Bom, agora preste bastante atenção no vídeo, porque você vai entender o porquê o Mark Wahlberg saiu da boy band, tá? Da boy band New Kids on the Block. Preste bastante atenção agora, que vou revelar aqui algumas das características da personalidade dele. Vamos lá. Nascido na região de Dorchester, de Boston, Massachusetts, Mark Wahlberg é o mais novo de 9 irmãos. Ele teve uma educação católica e frequentou a Copley Square High School. Ele não conseguiu se formar. Quando Mark Wahlberg era adolescente, ele se envolveu em diversos atos de violência e vandalismo. Aos 15 anos de idade, ele fazia parte de um grupo que arremessou pedras em um grupo de estudantes afro-americanos que fazia uma excursão, ferindo diversos deles, ao mesmo tempo em que fazia ofensas raciais. No ano seguinte, Mark Wahlberg assaltou uma farmácia depois de ter usado cocaína. Durante o crime, ele também teria usado de violência e ofensas raciais, deixando um homem vietnamita inconsciente e cegando outro permanentemente de um dos olhos. Antes de ser preso pela polícia, Mark Wahlberg foi julgado como um adulto e acusado de tentativa de homicídio. Após admitir-se culpado pela acusação de menor agressão, ele foi sentenciado a 2 anos na cadeia na casa de correção juvenil chamada Death Island de Boston, dos quais ele cumpriu apenas 45 dias. Em outro incidente, Mark Wahlberg já estava com 21 anos de idade. Ele fraturou a mandíbula do seu vizinho em um ataque gratuito. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito.
É um mito! Bom, Mark Wahlberg não possuía o perfil necessário para permanecer no grupo New Kids on the Block, já que ele era um jovem muito rebelde, né? E a boy band tinha que passar a imagem, entre aspas, de garotos certinhos. Ou seja, Mark Wahlberg não se sentia confortável num papel de jovem bonzinho, de jovem certinho, entendeu? Então foi por isso que ele não permaneceu na banda, não permaneceu na boy band. É isso aí. Agora vamos continuar aqui pro vídeo aqui. Mark Wahlberg começou a emplacar após a saída do New Kids on the Block como Mark and the Funny Bird, e conseguiu emplacar um hit com a música Good Vibration, um single do álbum Music for the People. O disco foi produzido pelo seu irmão Donnie Wahlberg e chegou à primeira posição na parada de sucessos da revista Billboard. O segundo single, Wild Side, chegou à quinta posição na parada Hot Single Style da Billboard e a décima na The Billboard Hot 100, e recebeu o single de ouro. Mark abriu os shows de New Kids on the Block durante a sua última turnê. O segundo LP de Mark, da música You Got Believe, não obteve tanto sucesso quanto o seu anterior, conseguindo apenas um sucesso com a faixa título. Mark Wahlberg se envolveu em mais uma confusão ao apoiar os comentários homofóbicos feitos pelo rapper Chaba Hanks, quando ambos apareceram como convidados no talk show britânico chamado The World. A personalidade arrogante e das ruas de Mark Wahlberg contribuiu para sua fama. Durante as suas apresentações, tornou-se notório por ficar apenas de cuecas durante o show, exibindo-se em meio a insinuações sexuais. Em seu livro lançado em 1992, chamado Mark, escrito em coautoria com a fotógrafa Lynn Goldsmith, Mark Wahlberg escreveu no prefácio: gostaria de dedicar este livro ao meu. No ano de 2015, Mark Wahlberg se reuniu com os integrantes do New Kids on the Block pela primeira vez em mais de 20 anos.